Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Rei do Mel. Pessoal, agradecendo a Deus primeiramente pelo crescimento do canal e também agradecendo a você que está do outro lado dessa tela. Muito obrigado a você que está inscrito e você que está chegando agora, se inscreva no canal Rei do Mel, já deixe seu like e também ative o sininho para receber os nossos vídeos, certo meus amigos? E hoje nesse vídeo, pessoal, quero falar sobre três pessoas especiais, né, que estão me ajudando muito no meu canal. São parceiros, né, de verdade. Um deles é o Cleomário, né, do canal Paixão por Abelhas. Então, meu convite para você também chegar lá nesse canal e se inscrever, né, e fazer parte do canal Paixão por Abelhas, certo? Outro amigo, parceiro também, apicultor Cícero. Esse é o nome do canal, né? Apicultor Cícero. Você pode chegar lá também, deixar sua curtida, se inscrever naquele canal, certo? É um grande amigo, parceiro, né? Eu vou falar sobre três amigos nesse vídeo. E o outro pessoal é o Pedro Camilo, do apiário Flor da Serra. Um grande amigão nosso, né? Parceiro, né? Gente fina. E eu peço de coração para você se inscrever no canal também do apiário Flor da Serra, do nosso amigo Pedro Camilo, que sempre está junto, né, amigo fiel. E você pode entrar, ver os vídeos, né, são ótimos vídeos sobre abelhas apis, algumas abelhas nativas, e você vai aprender muito com esse canal. Escreve aí, apiário Flor da Serra. E também apicultor Cícero sobre as abelhas apis, se inscreva lá. E Paixão por Abelhas, sobre abelhas nativas e também abelhas apis. Então eu indico esses três canais, são meus amigos fiéis, né, que sempre estão junto e nós temos essa parceria, certo pessoal? Meu convite especial. Vou deixar três links na descrição desse vídeo, um sobre cada amigo aí, né, sobre cada canal, e você pode se saborear assistindo os vídeos, né? Entre lá e assista os vídeos que você vai ver que são ótimos vídeos, né? Várias dicas, várias aprendizagens sobre as abelhas, certo meus amigos? Então um forte abraço e até o próximo vídeo.